Fala galerinha, beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e estou resolvendo exercícios de espelhos esféricos. Eu vou fazer agora a seguinte questão: Um espelho côncavo de foco principal f e ver vértice v forma uma imagem de um objeto o posicionado no centro de curvatura. Quando esse objeto for afastado do espelho até o infinito sua imagem tenderá a se posicionar em. Então, se a gente for pensar no que o problema falou, quando eu pego um objeto tá, e posiciono o objeto no centro de curvatura C, ou seja, quando o objeto está em cima do centro de curvatura. A sua imagem vai ser real, invertida e igual. Então, nessa situação que o problema falou, a gente teria aqui a imagem desse objeto. Porém, o que, que ele está falando? Se eu me afastar do espelho até o infinito, ou seja, muito distante do é, espelho, o que, que vai acontecer? Olha só. Se eu estou em cima de C, a imagem é igual, né? Se eu aproximo o objeto do foco, ó, se eu aproximo o objeto do foco, a imagem fica maior e se afasta do espelho. Se eu pego o objeto que está em C e afasto do espelho, ela vai se aproximando do foco do espelho. Então, eu posso pensar o seguinte: quando o objeto está no infinito, ou seja, muito distante do espelho, a gente pode usar essa propriedade aqui da reflexão nos espelhos esféricos, que todo feixe de luz paralelo ao eixo principal reflete passando pelo foco. Tanto no espelho côncavo quanto no espelho convexo, essa propriedade é válida. Então, quando eu afasto o objeto do espelho até o infinito, sua imagem tenderá a se posicionar aonde? No foco. Beleza? Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu te respondo.